Aham, não, e toda vez que eu ia lá, né, aí tinha uma mosqueira do Jéssica, Oi. será que você poderia me dar o benefício do seu silêncio? Ah, como assim? Será que você poderia aguçar mais o sentido da audição e deixar a fala descansando? Eu continuo sem entender. Só cala a boca! Professora, você acha que é possível um golfinho e uma baleia se apaixonarem? Meu Deus, o Matheus é tão limitado intelectualmente. Vanessa, eu escutei você falando de mim aí. Eu disse que você é um inepto. Ah, tá, valeu. Achei que você tava me chamando de burro. E eu chamei mesmo. Por isso que eu acho que o meu conceito de moda é o melhor, porque é meio gótico e tal. Olha, Então, eu particularmente acho que você está equivocada. Ah, Vanessa, dá um tempo, você fica falando essas palavras bonitas só pra se achar, ela vai se lenhar. Nossa, que baixaria. Mano, olha, eu vou arrotar meu sobrenome em francês. Nossa, vocês são uns espurcos mesmo, né? Você que é um espurca. Mano, se liga. Vanessa, Quê? você é uma cama de tchuca. Ah, essa palavra você não conhece, né? Essa palavra não existe. Mano, existe